Você faz sua.
Convido a compor a frente de honra o secretário adjunto da Secretaria Municipal de Infraestrutura, Vanderbilton Magalhães. Convido a compor a frente de honra a presidenta da Aliança Comercial de Maceió, Andréia Geraldo. E convido a compor a frente de honra o proprietário da construtora responsável pela obra no centro da cidade, senhor Fernando Cândido. Nesse momento, peço a todos que compõem a frente de honra que tomem seus assentos e eu convido a todos que estão participando dessa solenidade, porque, óbvio, podem tomar assentos, todos que fazem parte da frente de honra, porque, óbvio, há uma curiosidade com relação ao panorama de como vai ficar o centro depois desse processo de revitalização. Então, eu convido a todos a acompanharem um vídeo demonstrativo das obras que serão realizadas no centro da nossa cidade. Vamos acompanhar. Nesse momento, teremos a assinatura dessa ordem de serviço da obra que tem a previsão, a partir do seu início de conclusão, em 365 dias. Convido a assinar essa ordem de serviço o senhor prefeito de Maceió, JHC. Convido também a assinar essa ordem de serviço o secretário adjunto da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Territorial e Meio Ambiente, senhor Tássio Rodrigues. Para assinar também essa ordem de serviço, o secretário municipal de infraestrutura, Vanderbilton Sarmento Magalhães. E convido também o engenheiro responsável por essa obra, senhor Nanderson Melo Pimentel da Rocha.
Convido a assinar como testemunha esta ordem de serviço, representando os vereadores presentes, o presidente da Câmara de Vereadores, vereador Galba Neto. E convido também para assinar como testemunha, representando a Aliança Comercial de Maceió, a senhora Andréa Geraldo. Muito obrigado a todos que assinaram essa ordem de serviço. Eu gostaria de passar a palavra para abrir... Como testemunha também, convido o vice-prefeito Ronaldo Lessa para assinar. Lembrando que logo mais também teremos a transmissão de cargos que será assinada pelo prefeito JHC. Dando sequência a essa solenidade, gostaria de passar a palavra à representante da Aliança Comercial de Maceió, senhora Andréa Geraldo. Gente, bom dia. Hoje é um dia histórico para o centro da cidade de Maceió, porque a gente está aqui realizando mais que um grande desejo. Estamos realizando um sonho. E este sonho sonhado por todos, porque tudo que se faz no centro de uma cidade, ela reflete para todos os bairros. O centro da cidade de Maceió, ele é o cartão de visita do nosso estado. E que bom que a gente está aqui hoje com todos esses gestores cuidando e entendendo a importância do centro da cidade de Maceió. Eu estou falando aqui não apenas como presidente da Associação dos Comerciantes. Eu estou falando aqui em nome de todas as pessoas que diariamente utilizam o centro da cidade de Maceió. Eu quero que essas pessoas se orgulhem desse centro. Eu quero que seja coisas do passado. O centro da cidade de Maceió está em notícias negativas. Que agora, que esse dia de hoje, seja marcado uma nova era de um olhar especial, de cuidado e de amor que, como nós aqui também temos pelo centro de Maceió. Eu estou muito feliz. Queremos agradecer a todos os gestores, todos. Um agradecimento especial ao nosso eterno governador, Ronaldo Lessa. A gente sabe do empenho dele, do quanto que o Ronaldo sempre trabalhou por esse centro. Agradecer essa emenda, Ronaldo. Nós sabemos desse dinheiro, dessa emenda. E agradecer ao nosso prefeito, porque o JHC... Ele, é isso que a gente busca e é um papel de um gestor. Ele tem que ser um prefeito com esse olhar de cuidar de todas as classes sociais, de todos os setores, de todas as tribos. É esse olhar de compatibilizar todos os interesses. Aqui no centro temos muitos interesses, mas o que a gente quer buscar é que seja compatibilizado os interesses para que todos saiam ganhando. E nesse momento... Eu quero agradecer por esse ganho que o centro da cidade, que o bairro da cidade de Maceió está ganhando. Muito obrigado. Muito obrigado pelas palavras, representando a Aliança Comercial, senhora Andréa. Eu gostaria de convidar o secretário Tássio Rodrigues, da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Territorial e Meio Ambiente, para que a gente entenda um pouco como vai ser essa obra que começa a partir dessa assinatura da ordem de serviço. Por favor, Tássio. Bom, pessoal, bom dia. Sendo breve, esse projeto de revitalização aqui do centro começa pela regularização das calçadas. Tá? Nós temos o centro, é o nosso espaço de maior democracia, é o espaço público que a gente tem a concentração de pessoas, a gente não tem automóvel circulando no centro, então a gente tem ele como referência. É o centro econômico mais importante da cidade.
Então, você vê a quantidade de pessoas que circulam e a gente tem que tornar esse espaço convidativo, né, agradável. Então, o que, é que a gente vai fazer? Essa obra, ela vai fazer toda a revitalização deste piso, né, então a gente vai implantar as rotas acessíveis e vai implantar um conceito inovador, como o prefeito JHC traz, né, de cidades inteligentes, aplicação de tecnologia, que é a via compartilhada em alguns trechos e algumas vias daqui do centro, como a Rua das Árvores, a Rua da Alegria, a Rua Boa Vista, que terão esse conceito de via compartilhada. O carro vai passar, o ônibus vai passar, tudo no mesmo nível. Mas esse será o primeiro projeto que a gente está elaborando, né, que está em obra já, vai começar, para revitalizar o centro. Mas a gente vai ter também depois trabalhos de comunicação visual desse disciplinamento. Os ambulantes vão ter os locais específicos para eles comercializar já demarcado no piso, para que a gente não tenha nenhum obstáculo físico, né, aqui no centro, que as pessoas possam circular e acabar com essa reclamação que a gente às vezes ouve muito e com razão, né, desse piso irregular que as pessoas acabam tendo alguns acidentes, né? E esse é o primeiro grande projeto que aqui o centro vai sofrer. A gente vai também trazer de volta a rota turística que aqui o centro tem. Nós temos muitos exemplares arquitetônicos e a ideia é que a gente dê alguns incentivos e que a gente possa trazer, né, e resgatar a memória aqui afetiva de todos os maceuenses, tá? Então, vamos aproveitar esse momento de obra, agradecer a todos, reforçar a emenda do Ronaldo Lessa, o vereador Chico Filho também, que participou, em nome dos outros vereadores, também agradeço a participação de todos, que eu sei que vocês trabalham muito e nos apoiam muito. Tá? E estamos à disposição lá na secretaria para esclarecimentos. Vocês vão ver muitos aqui técnicos circulando no centro, porque a ideia é que a gente inove e renove aqui o centro da cidade. Ok? Muito obrigado pelas palavras, secretário Tássio. Eu gostaria de convidar para usar a palavra nesse momento o presidente da Câmara Municipal de Maceió, vereador Galba Neto. Pessoal, bom dia a todos. Queria iniciar a minha fala cumprimentando o nosso prefeito JHC, nosso vice-prefeito Ronaldo Lessa, aos meus amigos vereadores que tenho a honra de representá-los nas solenidades, por escolha livre deles e por toda essa confiança, eu tenho a satisfação de mais uma vez estar podendo aqui representá-los. Minha amiga vereadora Silvânia Barbosa, meu amigo Cal Moreira, meu amigo delegado Fábio Costa, vereador e amigo Chico Filho, que eu queria destacar aqui, vereador Chico, a sua participação e a luta incansável que Vossa Excelência tem, sempre quando tem todas essas temáticas envolvendo, especialmente o centro da cidade. Eu acho muito importante que a gente faça esse reconhecimento e que todos aqui saibam que também a Câmara que Vossa Excelência faz parte reconhece em Vossa Excelência um legítimo representante do centro e de todos o que representam o comércio da cidade de Maceió. Ao meu amigo Aldo Loureiro, e ao meu amigo e meu terceiro secretário, vereador João Catunda. Também cumprimentar os secretários presentes, senhor Vanderbilton Magalhães, o Magalhães, secretário de Infraestrutura. Cumprimentar o amigo também Tiago Prado, que vem desempenhando um grande papel numa árdua missão de tentar dar esse ordenamento necessário para que as atividades do centro elas possam se desenvolver. E tem, sim, correspondido às expectativas. Parabéns pelo trabalho, secretário. Ao nosso amigo também, secretário Carlos Jorge, que também vem desempenhando e dando a sua contribuição na administração à frente da assistência social. Ao grande secretário de comunicação, que tenho o prazer, toda vez que nos encontramos, dele chamar de primo, né, o Lininho Novaes, também tem esse papel importante de fazer essas divulgações e mostrar toda a desenvoltura e as ações efetivas que estão sendo desempenhadas pela atual gestão, e a comunicação tem esse papel tão importante. E ao secretário adjunto de Desenvolvimento Territorial e Meio Ambiente, secretário Tássio Rodrigues. Também cumprimentar a presidente da Associação da Aliança Comercial, senhora Andréa Geraldo, que me antecedeu aqui nas falas. Parabéns, isso é uma conquista merecida, né, de todos aqueles que fazem, lutam, e vem aqui diariamente, né, desenvolver esse papel de desbravar essa atividade tão difícil que é ser um empreendedor numa cidade como a nossa, cidade pobre, que tem todos os seus desafios e características. Ao vice-presidente também
da Associação Comercial, senhor Marcos Tavares, e ao vice-presidente do CDC, senhor Alexandro Geraldo. Ao proprietário da construtora, AR Engenharia, Fernando Cândido, e ao engenheiro responsável, Nanderson Mello. Prefeito, mais uma vez, é muito contagiante a gente ver, em tão poucos meses, vereador Chico, a gente já está conseguindo vislumbrar grandes conquistas. É um período desafiador, eu acompanhava aqui na fala do Oscar, colocar 365 dias, um ano, para que a gente possa ver a história do centro ser mudada. Eu acho que isso realmente é um período curto para quem durante tantos e tantos anos almejou essa melhoria merecida do nosso centro comercial. E eu espero que daqui a 365 dias a gente possa retornar aqui ao centro para ver essa nova realidade, os empresários e empreendedores satisfeitos, podendo investir ainda mais por saber que tem um ambiente confortável, um ambiente adequado para receber sua clientela e conseguir desenvolver cada vez mais sua atividade, gerar mais emprego e, nesse ciclo vicioso, desenvolver a cidade de Maceió. Mas, prefeito, eu poderia aqui tomar bastante tempo, falar muita coisa, mas eu não falaria com tanta propriedade como essa pessoa que eu peço licença à Vossa Excelência e ao nosso cerimonialista para quebrar esse protocolo e poder fazer essa merecida passagem de voz para esse que eu reconheço como um grande representante na Câmara. Vereador Chico, por favor. Faço questão, mesmo sequelado aí com esse pé, um atleta amador, diz ele que bate bem bola, mas eu acho importante, vereador Chico, que Vossa Excelência possa aqui, nesse dia tão especial e significativo, que tenho certeza que tem a sua luta e a sua contribuição, possa falar e possa também aqui respaldar toda essa luta dos representantes que Vossa Excelência representa. A palavra está com Vossa Excelência. Obrigado, Galba. Meu presidente, surpreso, viu? Mas que surpresa agradável. Realmente, Galba, prefeito, vice-prefeito, Tasso, que foi uma luta muito grande, né? Muito grande. E a gente tomou conhecimento desse recurso através de um questionamento da Silvânia, lá da Rua Boa Vista, que tinha um projeto de a iniciativa privada fazer a requalificação daquele trecho de rua. E nós fomos lá na secretaria, na Centabs, na antiga SMCCU, já era SEDET? Acho que já era SEDET, não era, Tasso? SEDET, não era SMCCU não, era SEDET já. E o Tasso disse assim: não, Chico, não precisa não, a gente tem um recurso aqui para fazer essa obra. Agora está meio esquecido esse recurso. Eu digo: que recurso é esse? É uma emenda do deputado federal Ronaldo Lessa. E, ó, tem 2 anos que a gente vem lutando. No final da gestão anterior, a gente quase que perde o recurso. Foi luta para a gente não perder esse recurso. Na transição, conversei com o prefeito. O prefeito imediatamente chamou o Tasso e garantiu, por força do trabalho dele ainda, deputado federal, e com as amizades que ele tinha lá em Brasília, de garantir que esse recurso ficasse aqui na cidade de Maceió e hoje a gente pudesse estar assinando essa ordem de serviço. Prefeito, o centro é o maior polo gerador de emprego e renda desse estado. Aqui é onde mais se emprega, é onde mais se arrecada. E a gente precisa ter um olhar especial pelo centro. A gente precisa que o poder público olhe diferenciado pelo centro, priorize as ações. Aqui nós temos quantas linhas de ônibus passando por aqui? Praticamente todas da cidade passam por aqui. Aqui circulam, no mês de dezembro, 30, 40 mil pessoas por dia. E a gente precisa, sim, ter esse olhar. E que bom que Vossa Excelência conseguiu enxergar isso e salvou esse recurso, e esse recurso vai ser investido aqui. Eu vejo esse vídeo ali, eu fico até emocionado. Né? A gente já vê essa realidade em outras capitais. Você vê Salvador hoje, a orla praticamente toda com esse piso intertravado, todo num piso só, e a gente vê essa realidade aqui, é muito importante.
conversava ali com o seu Olinto, com a Andréia, com Marquinhos, com Guido, que já conversei várias vezes, com todos os comerciantes, toda a aliança comercial. Estamos preocupados, porque novembro e dezembro, não é isso, Marquinhos? São os meses mais fortes do comércio. E aqui, esses meses, praticamente salva o ano todo do comerciante aqui. Então, falei com... Cadê o gerente aqui do centro agora? O Afonso, para a gente tentar organizar um planejamento aqui de obra, o negócio acompanhando, viu, construtor? A gente vai estar presente, discutindo com o senhor, orientando e tentando fazer a coisa que traga menos transtorno. A obra vai trazer transtorno, faz parte, mas que a gente possa amenizar um pouco esse transtorno, tudo alinhado com a iniciativa privada, com vocês, com a prefeitura. A ideia nossa é essa. E assim, que a gente possa ter um centro cada vez maior, melhor, um centro cada vez mais vivo, e que o nosso trabalho, eu sou apenas um funcionário de vocês, que nesse momento se sente realizado em ver um projeto que eu tanto lutei, agradecer todo o pessoal de planejamento, essa arquiteta guerreira aí, que tem como o nome dela é bem estranho, Tuane, a Tuane, que também foi uma que comprou o projeto, pegou, né, Rosinha? Botou embaixo do braço e lutou com a gente. As meninas do planejamento aí são fera, tá? Se você tá de parabéns. Montou uma equipe fera demais, fera demais. E graças a Deus, a menina da licitação, vi ela aí também, que joga bola comigo lá da OAB. Tudo bom? É, eu jogo beach tennis agora. Um abraço, o pessoal tá aí. Obrigado aí, meus colegas vereadores. Obrigado, Galba, pela gentileza e você me conceder a palavra. Obrigado. E se Deus quiser, daqui a um ano nós estaremos aqui inaugurando essa importante obra para o centro de Maceió. Obrigado, prefeito. Muito obrigado, vereador Chico Filho, pelas palavras. E eu convido para fazer uso da palavra nesse momento o vice-prefeito de Maceió, Ronaldo Lessa. Saudação ao prefeito, e depois eu me refiro melhor sobre a conseguir essa obra, mas eu queria iniciar em seu nome, no presidente da Câmara, Galba, no Magalhães, que está aqui representando os secretários, ele e o Tássio, que também tem uma história grande para a gente ter chegado aqui. Saudar a querida Andréia, em seu nome, Andréia, eu saúdo toda essa turma, Guido, todas essas pessoas, os comerciantes que foram fundamentais aqui, o que faz a Aliança, Rua Boa Vista, todo mundo que há anos a gente está trabalhando nisso. Saudar os empresários, aos vereadores que estão aqui, Silvânia, João, Cal, Oreiro, saudar o Fábio, o secretário, que terá uma posição muito importante, que é o nosso Tiago. Outro também fundamental será, na hora da realização, que é o secretário da CMTT, nosso companheiro, que vai fazer uma mudança grande também nesse processo. Eu gostaria, você que ser rápido, o prefeito tem que viajar hoje. Se eu fosse falar sobre isso, demorava muito tempo. Mas, por fim, fazer uma saudação àqueles que toda essa equipe, todos que trabalharam, fizeram para eles, que são as pessoas que aqui trabalham, que aqui vêm comprar. É realmente para o povo todo esse esforço que foi feito. Colocamos essa emenda, terminei meu mandato em 2018, e colocamos essa emenda. E essa emenda íamos perder essas condições. Foi graças aí, prefeito, que eu queria dizer da sua garra, da sua força, coragem de reencontrar aqui. Não foi só essa obra. A do mercado tem lá recursos que eu coloquei. O nosso Parque das Mulheres, três obras que eu estou referindo,
que iam, a gente não ia ter condições, e o prefeito foi buscar em Brasília, nesse apagar das luzes. Claro que a equipe de toda, aliás, a equipe não só da SEDET, mas a equipe da própria Secretaria da SENSC. Me lembro da Dione, me lembro das outras arquitetas. Quer dizer, muitas vezes, muito é fácil falar dos servidores, mas muita coisa só acontece para... Tem a luta política do prefeito, era fundamental, mas vocês lutaram muito para que isso aqui saísse. Por isso que eu queria dizer, não vou tomar tempo, prefeito, só dizer da minha alegria, que Deus permitiu isso, que eu fizesse essa colocação de recursos que eu podia, de um lugar que eu comecei quando era prefeito, que era cuidar do centro de uma forma diferenciada, que é essa de mobilidade, prefeito, que hoje você, que está cada vez mais avançada. E a segunda é que, por ironia do destino, a obra vai ser feita exatamente quando eu estou aqui, ao lado do prefeito JHC. Vou, prefeito, agradecer mais uma vez, porque esses recursos não foram perdidos, e a gente vai poder tratar desse centro, que é culturalmente, economicamente. Veja, quando sai um shopping, todo mundo fica feliz. E é importante um shopping, né? Nós temos 3 grandes shoppings. Mas nada se compara ao centro de Maceió pelas questões históricas, democráticas e culturais. Aqui está todo mundo e dentro de um processo absolutamente compartilhado e dentro da visão de cada um, de todos os poderes aquisitivos, daqueles mais ricos, as pessoas que precisam vir trocar tostão para comprar dinheiro. Era isso. Parabéns, prefeito, parabéns a todos. E parabéns ao povo de Maceió, que vai ter... Para encerrar, ainda vou pedir outra coisa que o prefeito pode não pedir. É paciência. Porque também essa obra, porque ela é longa, fosse uma obra nova, a gente fazia com metade do tempo. Eu também sou engenheiro. O problema é que é para fazer com o mínimo de perturbação. É para fazer a obra convivendo. A economia não pode parar, os comerciantes não podem fechar as portas, o povo não pode deixar de ser atendido. Então, e as modificações para você ver. Então, é preciso que o povo nos ajude, todo mundo, na paciência e saber. Obra dessa natureza tem que ter a compreensão de todos para que a gente colabore, porque o mais importante é o resultado. Muito obrigado. Muito obrigado pelas palavras, seu vice-prefeito Ronaldo Lessa. E eu convido para usar a palavra nesse momento o prefeito de Maceió, JHC. Gostaria de cumprimentar de forma toda especial o nosso querido vice-prefeito Ronaldo Lessa. De agradecer, Ronaldo, por Chico. Desculpe eu ter fazer isso, Chico. Não falar em você, meu amigo, perdão. Perdão, porque você foi um guerreiro nesse processo. Desculpe a quebra de protocolo. Perfeito. Queria, Ronaldo, dizer que agora Maceió, de uma vez por todas, de forma muito clara, está colocando quais são as suas prioridades. Fazer um governo que olha para as pessoas. Fazer um governo inclusivo. E transformar nossa administração num verdadeiro pacto social. E o centro será um grande exemplo disso. Mais do que salve-se quem puder, é juntos vamos fazer melhor. E o centro tem essa junção de história, de tradição, de gerações, de costumes, da nossa cultura, da primeira oportunidade. É um centro vibrante,
um centro histórico que dialoga com o início da nossa cidade, com a construção e com a formação da personalidade da nossa cidade. E hoje é um dia histórico, Ronaldo. Não só por estarmos aqui iniciando a revitalização do centro, e repito, iniciando, porque é apenas o começo de todas as transformações que nós vamos trazer para o centro. É apenas o começo. Um dos vários projetos que nós temos. E não só por isso, Ronaldo, mas também para demonstrar a mudança de cultura, do ritmo da gestão, e de mais uma vez nós compreendermos que o tempo da desesperança, do desapreço, do desassossego, ele definitivamente está ficando para trás. E nós agora estamos adquirindo a nossa capacidade máxima de gestão, de podermos aproveitar as oportunidades. E uma grande prova disso é sabermos que recursos federais, de emendas e em quantas emendas nós não destinamos. Eu, enquanto deputado federal, destinei 20 milhões de reais para a reforma do mercado. Entrou impedimento técnico, nós não pudemos realizar esse sonho, porque não teve, à época, a preocupação e não foi dada a devida prioridade que se deveria. Mas hoje, nós estamos trabalhando, na medida do possível, dos recursos federais e das emendas que foram destinadas para Maceió, resgatando ao máximo que nós pudermos. E hoje, nós estamos aqui, Ronaldo, depois de 5 anos, praticamente, 5 anos da destinação dessas emendas, com 8 meses de gestão, não só trabalhamos na transição para não perder esses recursos, mas como também de elaborar o projeto executivo, e hoje estarmos dando ordem de serviço nessa obra que será um divisor de águas para o nosso centro. Será a página virada, a alavanca que nós precisávamos para poder começar com um processo de reurbanização, de reorganização do nosso centro, trazendo conceitos inovadores que farão dessa obra simbólica para todos nós a transformação não só física e material, mas a transformação na vida das pessoas e, sobretudo, daqueles que precisam das oportunidades que o nosso centro gera. Seja ele o ambulante, seja ele o comércio informal e também os nossos comerciantes que investem no nosso centro, que não desistem do nosso centro, que cada vez mais aperfeiçoam as suas lojas, que contratam mais gente e que não abandonaram o nosso centro. Mas que, ao contrário dos lojistas, dos comerciantes, né, o poder público abandonou. E a gente sabe disso. Há uma dívida com os comerciantes, há uma dívida com o nosso centro, há uma dívida de quem vive das oportunidades que o nosso centro oferece. E por isso que nós estamos aqui, não apenas entrando com mais uma obra em Maceió, mas simbolicamente traduzindo toda uma luta, um esforço e uma dedicação e um apelo por mudança que o nosso centro tanto esperava. E que hoje, Chico, chega para que nós possamos não estar aqui anunciando promessas, mas estamos anunciando ações. Nós sabemos a sua preocupação. Durante toda a sua jornada como vereador, para poder ver esse centro transformado. E aqui, sem dúvidas alguma, quando nós nos colocamos à disposição para governar Maceió, em nenhum momento se passou a ideia que era possível ter um desenvolvimento, discutir uma inteligência
urbana e social de Maceió sem que esse desenvolvimento passasse por um vetor importante de crescimento da nossa cidade, que é o nosso centro. É um centro ativo, um centro vibrante, um centro de oportunidade para todos e que, de forma organizada, requalificada, revitalizada, nós vamos reconstruir um futuro para o nosso centro e para essas pessoas. Queria aqui, de forma especial também, cumprimentar o secretário Tiago Prado, que tem feito um trabalho brilhante e que não é fácil, mas que nós podemos, em outras experiências, compartilhar das mesmas angústias e entender que é possível, nesse pacto, nesses acordos sociais, Carlos Jorge, que nós fazemos, nós termos amplamente a oportunidade de convivência entre os cidadãos. Todos têm que ter oportunidade. E jamais a opressão, jamais a opressão no meu governo, vai ser qualquer medida de conter qualquer cidadão que está lutando pelo seu ganha-pão. Isso não vão contar comigo. Agora, o diálogo, os acordos sociais, eles podem ser pactuados. E os desacordos também, se for necessário que a gente faça ajustes. Não é uma verdade absoluta e ninguém tem. Mas que com diálogo, e aí é o caminho que muitos acham mais difícil, mas que não é o perfil da nossa gestão, e o Tiago ter feito isso com, né, de forma muito ativa, nós vamos conseguir atingir os nossos objetivos. E eu não tenho dúvidas que esses acordos, eles vão fazer com que nós consigamos atingir os nossos objetivos e que a gente construa uma sociedade mais solidária. Durante muito tempo, Silvânia, as gestões se preocuparam em cuidar do patrimônio público, em cuidar da institucionalidade e esqueceu das pessoas. E nós temos que governar para as pessoas. E por isso que nós estamos transformando Maceió numa cidade de todos nós, que olha para a orla, que olha para a grota, orla lagunar, que olha para a grota, que olha para a nossa orla também. Não é que ninguém quer ver a cidade feia em nenhum lugar, não, mas que é o melhor para ele também. Então, por isso que a dinâmica e os nossos desafios da nossa gestão, eles se tornam, Fábio, ainda maiores. Então, eu queria agradecer, em nome do nosso presidente Galma Neto, agradecer, presidente, por todo o apoio, agradecer hoje mesmo, né, vai ser promulgada uma lei dos agentes de trânsito para a nossa SMTT, está o delegado André, que será fundamental. A gente agradece, presidente, sempre pela forma diligente, sempre conduzindo os trabalhos da Câmara da melhor maneira possível, de forma serena, equilibrada. E isso é muito importante para que a gente possa construir esse futuro que a gente quer para a nossa cidade. Todos unidos num só propósito. E isso, a gente, eu como gestor, como representante hoje, né, de mais de 1 milhão de habitantes, 1 milhão e 40 mil habitantes, a gente se sente confortável e seguro nas nossas ações quando a gente percebe que tem boa vontade, que tem boa fé nas ações daqueles que estão conduzindo outros poderes e outras instituições de forma séria, equilibrada e como deve ser. Então, eu lhe agradeço, presidente, em seu nome, cumprimentar todos os aguerridos, guerreiras e guerreiros vereadores que estão aqui. Especialmente, como eu já falei, no Chico Filho, nosso campeão de votos aqui, nosso delegado Fábio Costa. Cumprimentar a vereadora Silvânia, o querido amigo Cal, Aldo, João Catunda. Enfim, a todos que têm ajudado e que estão felizes com esse momento, que têm se empenhado bastante, todos os dias, para transformar a nossa cidade, que estão nas ruas, absorvendo as demandas, trazendo para a prefeitura
e fazendo com que a máquina pública ela possa funcionar de forma azeitada, da melhor maneira possível e para quem mais precisa. Aqui aos secretários, o nosso secretário Tássio, de Planejamento da SEDET, Magalhães, construtores, enfim. O nosso gerente da Orla, o gerente aqui do centro, o Afonso, enfim, toda essa estruturação que a gente está fazendo, medidas importantes para que a prefeitura possa supervisionar, redirecionar os seus esforços, reorganizar também a aplicação dos recursos, para que a gente não perca as oportunidades. Então, Andréia, a gente está aqui e compartilha também a nossa alegria com todos os comerciantes. Lhe parabenizo pela condução da sua gestão, fazendo uma condução participativa, sempre buscando o diálogo, as melhores soluções. E aqui uma prova disso tudo. Nós já, no primeiro ano, a gestão já está iniciando uma obra tão significativa. É muito importante a gente dar um pontapé no início dessa transformação. E cada vez mais perceba que estamos mais próximos, se estruturando ainda melhor, para com esse diálogo e com essa transformação que nós estamos fazendo, sermos cada vez mais assertivos e mais úteis nesse processo de mudança do nosso centro. Que a gente recupere a capacidade máxima do nosso centro, que a gente traga para cá cada vez mais clientes, cada vez mais visitadores, os nossos turistas, que novos empreendimentos surjam e que desejo que já nas próximas reuniões você já me traga, já com essa perspectiva desses avanços que nós estamos fazendo no nosso centro, também os avanços nos números do nosso centro, do aumento do número de emprego, do aumento das vendas, do aumento do otimismo em toda a localidade, que vai passar não só por um processo de recuperação do nosso centro, mas também do nosso mercado da produção, do nosso mercado de artesanato, de todo o entorno e das intervenções que a gente vai deixar esse legado e que será discutido também no novo plano diretor, como um vetor de crescimento e uma grande oportunidade que a nossa cidade tem, que é esse nosso grande centro. Ronaldo, a sua destinação da sua emenda lá atrás e hoje estamos aqui coroando nesse momento importante e vital, e chega quase que numa hora decisiva assim, para o centro, porque já tinha passado da hora. Os constrangimentos, né, por todo canto. Maceió é uma cidade que está organizando suas contas agora. Maceió sempre operou no vermelho, sem capacidade de investimentos. Nós estamos organizando as contas públicas para termos a condição de Maceió andar com as próprias pernas. Mas esse dever de casa só está sendo feito agora. E a gente não pode estar perdendo essas oportunidades. A gente lamenta, por uma parte, depois de 5 anos, estarmos iniciando essas obras, mas a gente fica feliz por saber que Maceió está entrando nos trilhos e que essa locomotiva, ela não para mais. Não para mais. É daqui para frente, é daqui por diante. É sempre fazendo mais. Sempre fazendo mais, porque mais precisa, e fazendo bem feito. Então, a cidade de todos nós era isso. Ela é compreensiva, ela prioriza o que precisa ser priorizado, ela pensa no coletivo, ela age de uma maneira diferente, ela se importa com os desiguais, e por isso eu não tenho dúvidas alguma, Ronaldo, que essas mudanças que nós estamos fazendo já tem sido percebida nas pessoas que a gente encontra, e a gente já está vendo o resgate na alegria no olhar dessas pessoas. E eu tenho tido, eu acho que você também, o prazer e a satisfação de poder perceber isso. E na forma dessas pessoas, que o nosso povo, que a nossa gente,
e a felicidade e a alegria com que compartilha todas essas conquistas. Estávamos agora e foi para a Câmara. Um projeto, secretário Francisco Salles, você foi decisivo nessa condução, no projeto que foi encaminhado para a Câmara dos Vereadores, em que nós estamos definitivamente resgatando o transporte público da nossa capital. Foi preciso muita ousadia, muita coragem. E você capitaneou diversas dessas reuniões. Mas hoje estamos colhendo os frutos, Francisco, de todo esse esforço, de toda essa dedicação. Encaminhamos para a Câmara o plano de metas para melhorar o transporte público, colocar mais ônibus e ônibus confortáveis, diminuir o tempo de espera das pessoas, aumentar o número de linha, para que as jornadas sejam mais expressas e, consequentemente, mais curtas, menos penosas para a nossa gente, que sobre mais tempo para se dedicar a si, à sua família, ao seu bem-estar, que foi junto o bem, que é o bolsa, oh, perdão, foi junto o passe livre, que é mais uma força que a gente está dando para o nosso estudante. Agora estudante não paga na nossa capital. Estudante vai estudar de graça. Estudante vai poupar esse recurso para poder investir nos seus estudos, nos seus livros, numa alimentação do que precisa. E também tivemos a coragem de zerar o ISS no momento difícil que o nosso país passa, que a tarifa não pode aumentar, momento de inflação, de muita dificuldade, mas estamos cortando na própria carne para poder ajudar o trabalhador e a quem mais precisa. Isso fruto do seu trabalho, Francisco, da sua dedicação. Então, quero aqui lhe agradecer pessoalmente e publicamente pelo seu esforço e pelo seu trabalho. Você, delegado André Costa, nosso João Lobo, também representando a nossa procuradoria. Medida difícil, medida corajosa, e que hoje seguiu e já foi publicado para a Câmara dos Vereadores para definitivamente se transformar num legado e numa política pública para Maceió. Não do prefeito JHC, do secretário Francisco Salles, nem do André, nem do João Lobo, mas do município de Maceió. E por lei, nós cravarmos no nosso município todas essas conquistas para a mobilidade e para o transporte público da nossa capital. Anunciamos hoje o VAMO, que é Vá de Mobilidade Urbana. Nós vamos acabar com o bem legal. Constrangimentos, as pessoas no meio da rua sem ter onde comprar o crédito, só caía depois de 24 horas, as pessoas sem informação, turistas que nos visitavam, não podiam usar o transporte público, um caos, desorganização absoluta, falta de competência, de coragem, lançamos o VAMO. O VAMO, nós agora vamos ter uma ferramenta com três, hoje, possibilidades de pagamento, tanto com o celular, no QR Code, quanto o crédito que você bota pelo celular no cartão, você não precisa mais, é online, é em tempo real, qualquer hora do dia. Você precisa se deslocar fisicamente para um ponto. Ou pelo seu cartão físico, seu Mastercard ou Visa, fazendo propaganda aqui, tá indo, mas Mastercard ou Visa, você pode, no seu cartão, e os bancos digitais hoje todos já são por aproximação, você vai conseguir, na hora, pagar a sua passagem. Então, toda essa tecnologia embarcada, ela precisou de um tempo e de um planejamento. Iniciamos com 11 ônibus, que vai começar pelo Salvador Lira. Nós vamos ampliar no próximo mês, Chico, para 60 ônibus. E até o final do ano, é a meta, Silvânia, é para que nós tenhamos os 611 ônibus já operando com esse novo sistema de pagamento. Então, essa é a mudança e a transformação que Maceió precisa, passando por um processo de atualização, de modernização, levando mais conforto e, sobretudo,
mais dignidade para a nossa gente. Estamos a todas as semanas, e eu estou querendo me recuperar da voz, e toda semana tem um discurso, uma reunião, uma entrega, e agora com a máscara pronta, aí é que eu forço mais ainda. Você quer pegar umas aulas aí para ver como é que fala, que eu não sei, deve estar falando da forma errada, e eu forço muito a voz. Mas que bom, não é isso, Deivinho? Que bom que a gente está, e aqui atuando, e cumprimentar os meninos todos do planejamento, e as meninas, agradecer, né, as meninas competentíssimas, que fazem um trabalho maravilhoso, são muito competentes, fazem projetos arrojados, né, projetos modernos e projetos inclusivos, pensando na cidade voltada para as pessoas. E aqui também a gente lança também um novo conceito, que são dessas ruas compartilhadas, carro, bicicleta, pedestre, vamos dar um ritmo diferente, sobretudo porque é um centro, mais do que qualquer outra rua e outra localidade, é um local para pedestres. Né? É um local para você, com tranquilidade, poder andar, poder passear, você dar ali o seu ritmo, poder aproveitar, desfrutar do nosso centro, né? Que é lindo, que tem prédios históricos, que tem toda a sua arquitetura e lojas imponentes também, como pequeno comércio e como os nossos ambulantes. Então, o nosso centro tem essa magia. E o nosso centro, se você quiser ver gente, né, venha para o nosso centro, que não para. A dinâmica do centro é essa. É toda hora, gente para cima e para baixo. Né, e o centro tem essa capacidade de aglutinar e de juntar as pessoas. Vamos lançar em breve outras boas notícias, que traz também mais ferramentas, inovação, para que a população também possa utilizar, que envolvem tecnologia, enfim. Mas a gente vai estar anunciando, viu, André? Porque pode ser tudo de uma vez, não, né? Deixa a gente terminar o projetozinho direitinho, para a gente poder voltar aqui e estar anunciando. Então são muitas conquistas que ainda estão por vir, que nós estamos construindo a cidade de todos nós, e eu só tenho aqui a parabenizar e compartilhar essa alegria com todos aqueles que irão diretamente ou indiretamente se beneficiar da revitalização do nosso centro. Aqui agradecer toda a Guarda Municipal, os guerreiros e as guerreiras da Guarda Municipal, né, os nossos fiscais aqui do centro, a todos vocês. Agradecer pela forma sempre muito, a condução, né, dos nossos agentes, sempre profissional, da melhor maneira possível, dando as orientações que se precisa, compreendendo as peculiaridades do nosso centro e trazendo no trabalho deles o sentimento que nós estamos, não é isso, Tiago, imprimindo a cada dia. Então, agradecer a todos vocês pelo esforço diário, por tudo que tem feito e tem se dedicado pelo nosso centro. Carlos Jorge, lhe parabenizar e lhe agradecer também por, de forma tão rápida e dedicada, já temos conseguido já tantas conquistas, né, que nós ainda, tantas outras que vamos anunciar. Mas na última ação específica, nós conseguimos abraçar, acolher centenas de ambulantes com o nosso cartão, com a nossa cesta digital, com esse crédito de R$300, aliás, de R$400, que nós demos a muitos dos ambulantes que foram contemplados para poder também ter acesso a essa transferência de renda, poder comprar uma cesta básica, o que precisa para a sua casa, enfim, para poder trazer mais dignidade. De modo geral, cumprimentar a todos, agradecer pelo carinho, pela confiança, por tudo o que vocês têm demonstrado. A capacidade de trabalho, a capacidade de compreender esse novo momento que nós estamos vivendo,
não desistir da nossa cidade e saber que nós vamos juntos, transformando Maceió, transformando a cidade de todos nós e compartilhando e comemorando a cada conquista, a cada passo que é dado. Que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. Muito obrigado. Muito obrigado pelas palavras. A gente pede para que as pessoas